Está começando mais um Bahia Motor, cheinho de informações do mundo automotivo. E preparamos um programa bem bacana hoje, hein? Olha só. A galera do off-road já gostava do Troller. E agora, a paixão vai aumentar com o novo Troller T4. O novo Mustang terá motor V8 com 441 cavalos de potência. O vice-presidente da General Motors do Brasil esteve em Salvador e falou com Bahia Motor. A Corrida do Milhão é a grande atração deste final de semana em Goiânia e a segunda etapa do Baiano de Velocidade na Terra movimentou Castro Alves. Tudo isso e muito mais, agora no Bahia Motor. Para participar do nosso programa é muito fácil, acesse o nosso site bahiamotor.com.br. Também temos um canal no YouTube, Programa Bahia Motor, onde você assiste a este e a outros programas totalmente online. Com lugar garantido no meio da galera que curte as emoções do off-road, a Troller resolveu atacar ainda mais o segmento e colocou no mercado o novo Troller T4. O modelo chega completamente novo e atraente. É isso aí, Daiane. O Bahia Motor está no Ceará e hoje estou ao lado do gerente de marketing da Troller, Wilson Vasconcelos. Wilson, você já é líder de mercado, mas mudou o Troller todinho. O Troller T4 está totalmente mudado, por quê? É, na verdade, o veículo precisava de uma renovação, ele já vinha com a mesma roupagem há alguns anos e era uma demanda vinda dos nossos clientes. E o trabalho que nós fizemos foi realmente de renovar o produto. Mas foi mais do que isso. A gente está trazendo, na verdade, uma nova Troller para o Brasil. A Troller é uma marca nacional aqui do Ceará e a gente tem muito orgulho disso. E quando a gente fala que nós estamos trazendo a nova Troller, é porque nós estamos trazendo um novo produto, uma nova fábrica com a mais alta tecnologia de produção em fibra. Estamos trazendo uma nova rede de distribuidores. Então, por tudo isso, a gente está chamando da nova Troller, do novo momento, de uma nova fase. É um veículo que foi construído pela engenharia da Troller do Brasil, por engenheiros brasileiros, por designers brasileiros, e o veículo ganhou em todos os itens, tanto os itens de conforto, como os itens de capacidade off-road. O novo Troller tem um motor de 200 cavalos, 5 cilindros e 6 marchas. Mas aquele que também simpatiza com a nossa marca e não é trilheiro, o veículo ele ganhou em conforto, ganhou em sofisticação, então ele também passa a ser um veículo para uso não só fora de estrada, mas também mais urbano. Então, nós estamos lançando um veículo com características off-road, mas que serve tanto para o público urbano como o fora de estrada. Vocês fizeram muitos testes. Precisava ainda fazer tantos testes, já que o carro já foi completamente aprovado nas trilhas? Tem que fazer os testes. Na verdade, nós mudamos. O veículo é totalmente novo, né, como eu falei. E a gente tem que fazer todos os testes. O Brasil ele é muito grande, tem vários tipos de terrenos, várias dificuldades, várias altitudes, temos o nível do mar, temos a 700 metros, temos várias condições e a gente tem que testar em todas elas, né? Temos que testar em regiões alagadas, porque o nosso veículo ele comporta andar em regiões alagadas e tem que lançar um carro que seja seguro para que o nosso cliente possa ter a confiança do que ele tem já hoje na marca. Olha, Daiane, é bom que você entenda que o Troller, o DNA dele realmente é trilha. É terra, é barro, é lama, é areia. E nós fizemos um test drive aqui muito interessante. Lindas dunas que nós fizemos aqui, Wilson. Porque vocês escolheram um local muito bonito para a gente testar o carro. Na verdade, nós estamos aqui no Ceará, que é a nossa terra, né? O Troller nasceu aqui e ele é produzido, o novo Troller está sendo produzido, vai sair os primeiros já para os distribuidores agora no mês de agosto. E o Ceará ele é privilegiado, como todo o nosso Nordeste, né, de paisagens maravilhosas. E a gente montou uma trilha com o objetivo de fazer que o nosso consumidor e vocês, né, que estão cobrindo esse trabalho, pudessem testar nas mais diversas condições. Então a trilha tinha a parte de asfalto, tinha pedra, tinha terra, tinha duna, descendo uma duna bem bacana, quer dizer, para poder avaliar também a capacidade. E aproveitar que nosso litoral é maravilhoso, acho que foi possível também, além de testar e trabalhar, deslumbrar uma natureza maravilhosa. Você sabe que a Bahia é um estado também muito trilheiro, temos muitos clubes de off-road e que é um mercado excelente para a Troller. Como é que você vê esse mercado?
Olha, nós estamos fazendo um forte trabalho na Bahia. Nós temos um distribuidor muito ativo, muito atuante em Salvador. Hoje a gente tem alguns eventos voltados para a região da Bahia. Para a gente encerrar, nós visitamos a fábrica, muito interessante, eu não conhecia a fábrica da Troller. Mas vocês parece que tem novidades por aí, é verdade? A novidade é o novo T4, né? Na verdade, sim, nós fizemos um grande investimento, trouxemos o que tem de mais alta tecnologia em produção e manufatura do mundo, qualidade mundial, o novo Troller. E o que nós estamos trabalhando hoje é realmente na produção dele. E a gente vai estar sempre atento ao mercado, às oportunidades de mercado. E se por acaso essas oportunidades vierem e a gente entender que vale a pena a gente fazer, a gente vai estar fazendo, porque a gente acredita muito, não só no nosso produto, mas no povo cearense, no trabalhador cearense. E ninguém faz um investimento desse se não acredita. E a gente acredita bastante. Olha, ele não contou muita coisa não, mas eu conto para vocês. Vem grandes novidades por aí e podem aguardar. E não vai demorar não, porque o mercado automobilístico brasileiro está em ebulição. Parabéns, boa sorte aí. Acho que não precisa muita coisa não, né? Porque a venda é fácil. Eu que agradeço a sua presença. Obrigado a todos. 2 de agosto estaremos lá em Salvador fazendo a Copa Troller. Muito obrigado. A Ford já anunciou a novidade mundial. O novo Mustang terá um motor V8 com 441 cavalos de potência. Uma fera, hein? A Fórmula revelou um dos números mais esperados da nova geração do Mustang, a potência e o torque dos seus motores. O modelo com motor V8 de 5.0 litros vai gerar 441 cavalos de potência e a versão equipada com o EcoBoost 2.3 terá 314 cavalos. As duas opções de motores serão oferecidas tanto na América do Norte como na Europa, onde o modelo será vendido pela primeira vez a partir do ano que vem. O novo Mustang terá também suspensão dianteira e traseira totalmente independentes e uma carroceria avançada com estrutura de baixo peso e aplicação extensiva com aços de alta resistência e alumínio para aprimorar a dinâmica. Os mesmos pacotes de performance de chassi e freio que o carro terá na América do Norte estarão disponíveis no mercado europeu. Ícone mundial do automobilismo, com 9 milhões de unidades vendidas desde o lançamento do modelo original em 1964, o Mustang é considerado um dos veículos mais populares do mundo. No Facebook, ele tem mais de 7 milhões de fãs e já fez mais de 3.200 aparições no cinema e na TV. O novo membro da família global de motores EcoBoost da Ford traz o estado da arte da tecnologia, incluindo injeção direta de combustível, duplo comando de válvulas variável independente e turbocompressor. O vice-presidente da General Motors do Brasil, Marcos Munhoz, esteve em Salvador e bateu um papo com a equipe do Bahia Motor. É isso aí, Daiane. No nosso Papo VIP de hoje, nós estamos recebendo aqui em Salvador a presença do vice-presidente da General Motors do Brasil, Marcos Munhoz. Munhoz, que prazer. Tanto te convidamos que finalmente você veio à Bahia. Tô pagando a dívida. Mas é um prazer muito grande. E aí, quais são os seus principais objetivos aqui na Bahia? Eu vim visitar os amigos, que eu estava devendo uma visita. E é verdade mesmo. Faz tempo que eu não venho, eu até vim. Há uns meses atrás, mas foi para um compromisso particular. E hoje estamos aqui, hoje e amanhã, visitando os amigos aqui e dando uma força para essa nossa querida rede Chevrolet aqui, não só de Salvador, mas da Bahia toda. Pô, mas você sabe que a gente não poderia deixar passar o vice-presidente da General Motors na Bahia. A gente tem que perguntar, como está o mercado automobilístico brasileiro neste momento? Um mercado atípico. Porque aconteceu muita coisa no primeiro semestre, que é muito produtivo para alguns setores, mas para o nosso em particular não foi tão produtivo. Nós tivemos uma redução de dias de vendas por Copa do Mundo, por feriados prolongados e tudo mais,
e temos um mercado acumulado em queda esse ano em relação ao ano passado no primeiro semestre. Eu tenho uma visão mais otimista para o segundo semestre, mas o primeiro semestre não foi realmente muito bom. Bom, a gente já sabe que Copa do Mundo, São João, tudo isso atrapalhou um pouco. Mas ainda tem eleição. E vocês, as montadoras de um modo geral, fizeram uma perspectiva para chegar a quase 7 milhões de carros até 2017. Como fica essa nova programação de vocês? Olha, eu acho que antes de chegarmos lá, eu acho que a gente precisaria talvez focar um pouquinho no que vai acontecer no segundo semestre. Depois eu chego na tua pergunta. O segundo semestre, ele tem, por si só, 8 dias a mais de vendas do que o primeiro semestre. Então, matematicamente, ele vai ser melhor. O segundo semestre tem uma constituição de feriados muito menos impactante para nós do que no primeiro semestre. E nós temos o Salão Automóvel, que toda vez que tem Salão Automóvel, tem uma... O assunto automóvel, ele vira forte e estimula as vendas. E a experiência mostra de anos e anos e anos que o segundo semestre se vende mais do que no primeiro. Então, claramente, o segundo semestre será melhor. Suficiente para compensar o que aconteceu no primeiro? Não, não acredito que seja tão forte assim, mas com certeza teremos um segundo semestre melhor. A Chevrolet tem um monte de opções. Vamos falar um pouquinho delas? O último agora, o lançamento que vocês colocaram é para poucos, né? Que é o Camaro conversível. Mas vocês têm muito, o leque de vocês é um leque muito grande. Fale sobre eles e fale um pouquinho sobre o que é que vocês estão preparando para o Salão do Automóvel de novidades. É verdade, a Chevrolet tem uma postura de seguir o consumidor, né? E cada um de nós tem necessidades diferentes na nossa vida, né? Você me imagina, quando você tem 18 anos, 19 anos, você tem uma necessidade. Quando você tem 30, casado, com 1, 2 filhos, você tem outra necessidade, né? Quando você fica mais de cabelo branco aqui, como eu, né? E você citou de lado aí, o último lançamento foi o Camaro conversível, talvez a gente possa se dar o presente de ter um carro desse. Então, a nossa ideia é que a Chevrolet segue o nosso consumidor ao longo da sua vida e a cada momento da sua vida, quer seja a vida pessoal, quer a vida de trabalho com os nossos carros utilitários, a gente tem um carro para cada momento da vida. Tem muita coisa ainda para acontecer, inclusive antes do salão, você será convidado ainda no mês de setembro para um lançamento e depois o salão, que será uma coisa, como sempre, é uma maravilha o salão. E teremos então mais... com este de setembro, depois mais 2. Então nós vamos nos ver, além do salão, em mais 3 eventos da Chevrolet. Bom, mas vamos saltar alguma coisa para a Bahia? Nós estamos aqui para 417 municípios da Bahia, através da TV Educativa. Em setembro, o que é que lança? O primeiro. No salão? O segundo. Em dezembro, o terceiro. Enquanto você não fala nada, Munhoz, como andam as vendas do Onix, de todo mundo, de sua linha toda? Nós temos que ser sinceros de que alguns produtos você lança e ele atinge a expectativa que você queria. Graças a Deus, o Onix é um deles. Mas tem produto que você lança que nem a melhor das expectativas teria se tornado realidade, como, por exemplo, o Spin e o Cobalt. É impressionante. O Spin sozinho vende o dobro do que vendia a Meriva e a Zafira junto. E o Cobalt, aliás, o Cobalt aí, nós somos aí, aliás, líderes no Brasil todo de taxista. O carro do taxista é o Cobalt. Então, esse tipo de carro, o Spin, o Cobalt, por exemplo, superou a nossa expectativa, assim, de longe. A nossa expectativa era vender metade do que está vendendo, graças a Deus. Então, graças a Deus, nós estamos com a linha muito forte, né? São 19 produtos da linha e todos eles muito bem. Nós estamos sabendo que a Bahia está quase batendo recorde aí, principalmente nos taxistas, né? É, mas não é na Bahia só não, é no Brasil todo. Nós temos. Mas essa tradição é antiga, eu não quero acreditar ela só ao produto novo, não. O Classic, desde o tempo que ele chamava Corsinha, lembra, Dudu? O Classic sempre foi carro de taxista, a Meriva sempre foi carro de taxista, então nós temos uma tradição de histórico. Nos carros maiores, o Opala sempre foi carro de taxista e a gente continua com essa tradição agora, focado principalmente no Classic,
focado no Cobalt e focado no Spin. Para a gente encerrar, como anda a rede aqui na Bahia e principalmente no interior do estado também, porque a capital é muito bem servida? Ah, graças a Deus, a gente espalhou tudo. No sul da Bahia nós estamos bem, no oeste da Bahia nós estamos bem. E aqui em Salvador sempre foi a nossa máquina de volume, foi aqui em Salvador. Estamos felicíssimos com a nossa rede. Ok, então a gente agradece mais uma vez, Munhoz. Não demore muito para voltar aqui, não. Tá aí e trazendo também nosso companheiro Pedro Dias, que é o nosso companheiro da comunicação. Claro, volto sim. Não posso dizer que eu volto tão rápido, não, porque demorei tanto para atender o seu convite que eu não quero passar vergonha de novo, não. Mas eu volto logo. Obrigado. Neste final de semana, o Autódromo de Goiânia será palco de uma das mais importantes provas da Stock Car, a Corrida do Milhão. Está tudo pronto para a grande festa. Um final de semana de tirar o fôlego na Stock Car. A quinta etapa da temporada 2014 vale mais do que simplesmente alguns pontos na tabela de classificação e, eventualmente, até a liderança da competição. O que está em jogo, na realidade, é um acréscimo na conta bancária do vencedor de simplesmente R$1 milhão. Sim, é exatamente esse prêmio que vai receber o piloto que cruzar em primeiro a linha de chegada da tradicional e disputada Corrida do Milhão. A prova será disputada nesse final de semana no Autódromo Internacional de Goiânia, que foi recentemente totalmente reformado e que recebe pela segunda vez, nessa temporada, claro, todo o circo da Stock Car, a principal competição do automobilismo brasileiro. As atividades já começaram desde ontem com a realização dos treinos livres. Hoje estão previstos os treinos classificatórios e amanhã, pela manhã, a largada oficial da Corrida do Milhão. E ao final de 50 minutos e mais uma volta de prova, saberemos quem vai dormir com R$1 milhão na sua conta bancária. Na última Corrida do Milhão, o prêmio ficou com o piloto Ricardo Zonta, mas o título da temporada foi do bicampeão Ricardo Maurício. Na corrida deste final de semana, mais de 30 pilotos querem sentir o gosto que Zonta sentiu no ano passado, quando subiu ao pódio para receber o polpudo cheque de R$1 milhão. Mais uma grande festa na realização da segunda etapa do Campeonato Baiano de Velocidade na Terra, em Castro Alves. A prova foi um show de pilotagem e de emoção para o público. Volkswagen Up, o primeiro 1.0 automatizado. A cidade de Castro Alves viveu novamente as emoções do Campeonato Baiano de Velocidade na Terra. A prova aconteceu no Circuito de Automobilismo São Luís, no parque que leva o mesmo nome, e valeu pela segunda etapa da temporada 2014 da competição, contando com a presença de um público de cerca de 5 mil pessoas. Pilotos de Salvador, Camaçari, Mata de São João, Lauro de Freitas, Miguel Calmon fizeram mais uma vez a festa para o público, com intensas disputas na pista, com 1.600 metros de extensão e uma largura de 14 metros. E por ser considerada de alta velocidade, a pista permitiu grandes batalhas e até dois acidentes, sem nenhuma gravidade, mas que serviram para apimentar ainda mais a prova. A segunda etapa do campeonato foi marcada também por várias homenagens. A mais emocionante delas foi para a prefeita de São Francisco do Conde, Rilza Valentim, responsável pela doação do terreno onde será construída a Casa do Automobilismo Baiano. Na prova de Castro Alves, todos os pilotos carregaram no carro um adesivo em homenagem à prefeita, que nos deixou precocemente, e também uma tarja preta nos macacões. Antes da prova, alguns pilotos falaram do legado que Rilza deixou para o automobilismo baiano e a força que ela deu ao esporte. Hoje aqui no Velocidade na Terra, estamos fazendo uma homenagem a prefeita de São Francisco do Conde, Rilza Valentim. Ela fez um trabalho magnífico, deixando um terreno para um centro e polo automobilístico aqui na região, na Bahia. Então, o mínimo que nós podemos fazer é uma singela homenagem, botando adesivo e nome em todos os carros no Velocidade na Terra. Ela era muito forte no automobilismo, junto com a gente aí, né, junto com a Selma. Então, foi uma perda muito grande para São Francisco do Conde, para a Bahia,
para o esporte. Todos nós da família da Velocidade na Terra, em todos os sentidos, com a perda da nossa cara amiga e apoiadora, sentimos pesar para toda a família e agradecer durante o trabalho que ela pôde fazer por nós, somos eternamente gratos. Também foram homenageados o presidente da Bahia Tussa, Diogo Medrado, pelo apoio que a empresa vem dando ao automobilismo, assim como os dirigentes da Prefeitura de Castro Alves, que possibilitaram a realização de duas etapas naquela cidade. Eu estava conversando com o Santos aqui e com a Sandra, né, Sandra que é a representante, e a gente falou, olha, eu quero que vocês procurem a Bahia Tussa, que eu quero abraçar esse projeto. A gente já está conversando por uma ação em setembro também, se não me engano, em Luiz Eduardo, para a gente fomentar, trazer mais investimento para esse projeto. A Bahia agora começa a dar um passo bem largo na criação do Autódromo Internacional da Bahia, com o complexo automobilístico lá em São Francisco do Conde. Olha, eu tenho conversado muito com o Madec Tédia, presidente da UPB, que fez essa parceria junto com a ex-prefeita Rilza Valentim também, né, que infelizmente nos deixou na semana passada. A gente está conversando, está aliando os projetos junto com a Bahia Tussa, a UPB e São Francisco do Conde e Selma também, da federação. E eu creio que a gente vai fazer sim um bom projeto para o automobilismo na Bahia. Bandeira verde acionada e os pilotos partiram logo para as disputas das duas baterias da segunda etapa. Como era esperado, os carros da categoria Turismo abriram o grid e foram logo para as primeiras batalhas, com os pilotos Cardoso, Heckel, Lely e Jackson protagonizando os melhores espetáculos. Mas entre a turma da categoria Speed, as disputas também estavam acirradas, com o público tomando partido desde o início para o piloto Aureliano Campos, o famoso Lelo Bala, que ficou com seu Fusca Azul de número 31. A excelente pista virou um verdadeiro campo de batalha, levando o público ao delírio. E quem também mais vibrava era o proprietário do Parque São Luís, que foi transformado em pista de automobilismo. Mais uma vez nos traz e nos proporciona essa oportunidade de ajudar a não só a área de lazer, como economicamente a Castro Alves, entendeu? Isso tem uma importância fundamental. Nós nos sentimos felizes e honrados aqui com a presença de vocês mais uma vez. De volta para as pistas, os pilotos quase não tiveram tempo para recuperar as emoções da primeira bateria e partiram para uma segunda e emocionante prova, que mais uma vez contou com ultrapassagens emocionantes, derrapadas fantásticas e muito arrojo dos pilotos. Bandeira quadriculada acionada pelo diretor da prova e começou a festa do pódio, com os vencedores vibrando pelos resultados e já fazendo promessas para a terceira etapa do Campeonato Baiano, que vai marcar a inauguração do circuito de São Francisco do Conde no dia 24 de agosto. Dedico essa vitória a meu pai, que está me dando todo esse apoio. Ganhei essa etapa, minha segunda vez que eu estou correndo. Minha estreia foi aqui mesmo nessa pista, é a segunda vez e saí. Daqui para frente só vitória. Agora estou realmente com fé, não estava com muita fé. E agora sim, me fui beneficiado porque Cardoso foi punido por ter passado na bandeira amarela. E eu fiz dois terceiro lugar e acabei ficando em primeiro na soma dos pontos. O Campeonato Baiano de Velocidade na Terra é promovido pelo Clube de Automobilismo da Bahia, com supervisão da Federação de Automobilismo da Bahia e o apoio do Governo do Estado, através do programa Faz Atleta e da Petrobahia. Volkswagen Up! O primeiro 1.0 automatizado. No último dia 24, o automobilismo baiano ficou mais triste. Nos deixou aquela que foi responsável pela realização do maior sonho do apaixonado pelo automobilismo, o Autódromo da Bahia. Aqui vai a singela homenagem do Bahia Motor à prefeita de São Francisco do Conde, Rilza Valentim.